Então, bom dia para todos. Estamos aqui nos estúdios da Rádio e TV Carmelo, já preparando a transmissão para a Santa Missa de logo mais ao meio-dia, Hora da Graça e Quaresma de São Miguel. Na presidência de hoje, Frei Rosenildo Alexandre, reitor da nossa Basílica, transmissão TV Carmelo, um jeito novo de evangelizar. Já acolhendo Frei Vicente, a todos que escutam e que participam conosco nessa transmissão. Já acolhendo também Bruno Pimentel, que hoje estará conosco aqui no estúdio da TV Carmelo, ajudando em mais uma transmissão nesse momento de evangelização. Então queremos acolher a todos e dizer que é uma alegria muito grande tê-los conosco. Um grande abraço, Flávio Pio. Josildo Nunes da Silva, 3 anos. Marilene Vidal da Silva, 4 anos. José Cândido Barros, 29 anos. Josefa Severina de Barros, 18 anos. Severina Erlita Mafra Nogueira Moreira de Castro, José Honorato Guimarães, José Honorato Guimarães Filho, Iveson Tavares da Silva, Valmeres Tavares da Silva. Gerson Soares Botelho, Duval Xavier Botelho, Alejandro Alonso da Rua, Joacir Romão, Manuel, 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 Manuel,
Estamos agora no momento das intenções para a Santa Missa e você pode aproveitar e colocar a sua intenção, aquilo que você deseja rezar hoje dentro da Quaresma de São Miguel, na Santa Missa aqui na Basílica de Nossa Senhora do Carmo. Transmissão TV Carmelo, estúdio Bruno Pimentel, Frei Vicente Ferreira, Flávio Pio. Bom dia para todos. A maldição, desempregados e governantes corruptos, inimigos do trabalho, do amor, de Maria Lígia Lima Bezerra, pela cura e libertação para Cibele Tenório, a Nossa Senhora e aos arcanjos Miguel, Gabriel e Rafael, pela saúde e cirurgia de Mônica, a Nossa Senhora e aos arcanjos Miguel, Gabriel e Rafael, pela saúde e pela cirurgia de Mauricéia. Ao arcanjo Miguel, a Nossa Senhora Aparecida, pelas eleições do Brasil. A Deus, a São Miguel, arcanjo, pela proteção, paz interior, libertação da depressão, ansiedade e angústias, e por uma porta de emprego para Reginaldo Júnior. A São Peregrino, pela cura de um câncer, de Marinalva Maria dos Anjos, pela saúde, cura e libertação para Maria Cleonice da Conceição. Ação de graças. Graça alcançada a Santo Antônio e a Nossa Senhora do Carmo por Zeneide. Em agradecimento a Deus pelas bênçãos, graças recebidas por Maria Lígia Lima Bezerra. Em agradecimento às almas benditas, sabidas e entendidas. Graça alcançada por Marcelo da Paz do Nascimento. Em agradecimento a Deus e Nossa Senhora do Carmo, com bênçãos, graças, nos 63 anos de Maria Rizomar da Silva Moura. A todos, uma santa celebração.
Então, mais uma vez, acolhendo a todos que já estão conosco aqui na TV Carmelo para mais uma transmissão ao vivo. Então, você que vai participar conosco pode mandar sua mensagem, o seu pedido de oração. Hoje, aqui nos estúdios, a presença de Frei Vicente e Bruno Pimentel, a transmissão. Então, Bruno já está aqui no estúdio. Ele vai aqui tomar posse do estúdio porque eu vou para a música. Então, vos fala Flávio Pio. Um grande abraço para todos e até logo, uma boa celebração para todos. Beijo. Fiquemos em pé, irmãos e irmãs. Bom dia e boa tarde a todos. Bom dia para quem é de bom dia e boa tarde para quem é de boa tarde. Acolha quem está do teu lado, dê um abraço, um cheiro, um aperto de mão. Pergunte se a pessoa passou a semana bem. Se ela não passou, diga que vai melhorar. O anjo do Senhor vem acampar. Não, é o hino da mulher. É o hino da mulher.
Vamos agora dar uma salva de palmas bem forte aos anjos de Deus. E a igreja parece que está mais cheia hoje, não é? Então, uma salva de palmas também a vocês que vieram celebrar conosco. Com muita alegria, vamos entoar o nosso canto de entrada, acolhendo o cortejo litúrgico, Frei Rosenildo, nosso reitor, e toda a equipe de liturgia, também como cada músico aqui presente, e aqueles que acompanham pela TV Carmelo. Tem muita gente acompanhando pela TV Carmelo, tá bom? Depois a gente vai passar o endereço direitinho. A você que acompanha conosco pela TV Carmelo, nosso boa tarde. Vamos iniciar nossa Santa Missa com a Quaresma de São Miguel. A missa é presidida pelo Frei Rosenildo, como Flávio Pio já vos informou, e queremos rezar por todos vocês, amados irmãos, internautas, lá do estado da Paraíba, do Ceará, do Sergipe e outros estados que estão em sintonia conosco nessa tarde de quinta-feira. Queremos rezar pela saúde de todos os doentes, principalmente daqueles que estão nos leitos dos hospitais, para que possam ser contemplados pela graça de Deus. Te adorna de graça ele. Ergue o braço e canta. És do povo soberana, do Carmelo um grande amor. Há 100 anos alegres te cantam, coroada a mãe do Senhor. Há 100 anos alegres te cantam, coroada a mãe dos... Nas palmas! Os devotos de amor rejubilam, recordando um passado tão feliz, em que fostes de glória exaltada, coroada celeste imperatriz. Em que fostes de glória exaltada, coroada celeste imperatriz. Bonito! És do povo soberano, Carmelo, um grande amor. Há 100 anos alegres te cantam, coroada a mãe do Senhor. Há 100 anos alegres te cantam, coroada a mãe do Senhor. Com palmas! Rege, pois, sob a tua proteção, Pernambuco e o povo recifense, revestidos com teu escapulário, nos envolve, Mãe Pia e Clemente. Revestidos com teu escapulário, nos envolve, Mãe Pia e... Solta a voz e canta! És do povo soberano, do Carmelo um grande amor. Há 100 anos alegres te cantam, coroada a mãe do Senhor. Há 100 anos alegres te cantam, coroada a mãe do Senhor. Rege, pois, sob a tua proteção. É
Pernambuco e o povo recifense, revestido com teu escapulário, revestidos com teu escapulário, nos envolve, mãe Pia e Clemente, mãe Pia e Clemente, revestidos com teu escapulário, nos envolve, mãe Pia e Clemente. És o povo soberana, saudando a Nossa Senhora do Carmelo, um grande amor. Há 100 anos, há 100 anos, alegres te cantam, coroada a mãe do Senhor. Há 100 anos, alegres te cantam, coroada a mãe do Senhor. O Carmelo inteiro te aclama, o Carmelo inteiro te és bendita, ó Senhora do lugar, ó Senhora do lugar, deste monte estrela reluzente, estrela reluzente, a Jesus os teus filhos vem guiar, Jesus os teus filhos vem guiar, deste monte estrela reluzente, a Jesus os teus filhos vem. És o povo soberana, és o povo soberano, do Carmelo, grande amor, do Carmelo, grande amor. Há 100 anos, há 100 anos, alegres te cantam, coroada a mãe do Senhor. Há 100 anos, alegres te cantam, coroada a mãe do Senhor. Eu quero ouvir todo o povo. És o povo do Carmelo, grande amor, há 100 anos, alegres te cantam, coroada, há 100 anos, há 100 anos, agora mais forte, és o povo soberana, do Carmelo, grande amor, há 100 anos, coroada a mãe do Senhor, há 100 anos, juntos pra encerrar, és do povo soberana, do Carmelo, grande amor. Há 100 anos, alegres te cantam, coroada a mãe do Senhor. Há 100 anos, alegres te cantam, coroada a mãe do Senhor. Viva Nossa Senhora do Carmo! Viva nossa mãe coroada! Viva nossa padroeira! Pernambuco imortal. Amém! Assim estamos em festa, ano todinho, até o dia 21 de setembro, não estou nem aí. A gente está em festa, celebrando a coroação de Nossa Senhora do Carmo. É um ano, 21 de setembro de 2019. Quem está vindo pela primeira vez aqui na Basílica do Carmo? Ali tem os irmãos. De onde? Será que eu chego aqui? Tem mais alguém aqui vindo pela primeira vez? Vamos acolher os irmãos. Só porque você veio é festa no céu e é festa. Continuamos em festa com a presença da Mãe Coroada, Nossa Senhora do Carmo. Cantemos. Só porque você veio é festa no céu, é festa aqui. Só porque você veio. Só porque você veio é festa no céu, é com festa aperto aqui. De mão. Com um aperto de mão, um abraço apertado, um sorriso bem largo. Vamos louvar! Vamos louvar a Deus, Ele está aqui, Ele está ao teu só lado. Só porque você veio! Só porque você veio, é festa no céu, é festa aqui. Só porque você veio! Só porque você veio, é festa no céu, é festa com aqui. Com um aperto de mão. Com um aperto de mão. Um abraço apertado e um sorriso bem largo. Vamos louvar! Vamos
vamos louvar a Deus. Ele está aqui, ele está. Quem é este povo? Quem é este povo? Que povo é este? Este é o povo que vai morar no céu. Quem é este povo? Que povo é este? Este é o povo que vai morar no céu. Vai morar, vai morar, vai morar, vai morar, vai morar, vai morar com Jesus lá no céu. Vai, vai, vai morar, vai morar, vai morar, vai morar, vai morar com Jesus lá no céu. Como é gostoso sentir o gozo com este povo que vai morar no céu. Como é gostoso sentir o gozo com este povo que vai morar. E vai morar. Vai morar, vai morar, vai morar, vai morar, vai morar com Jesus lá no céu. Vai morar, vai morar, vai morar, vai morar, vai morar com Jesus. Nossa Senhora está presente. Nossa Senhora está presente com este povo que vai morar no céu. Nossa Senhora está presente com este povo que vai morar. E vai morar. Vai morar, vai morar, vai morar, vai morar, vai morar com Jesus lá no céu. Vai morar, vai morar, vai morar, vai morar, vai morar com Jesus lá no céu. Quando Jesus passar. Quando Jesus passa, eu vou atrás, eu vou atrás. Quando Jesus passa, eu vou atrás, eu vou atrás. Quando Jesus passar, eu quero estar no meu lugar. Quando Jesus passa, quando Jesus passa, quando Jesus passa, quando Jesus passa, eu quero estar no meu lugar. No meu telão, jogando a rede sobre a figueira ou a caminha, buscando água pra minha sede, querendo ver meu Senhor. Quando Jesus passar, quando Jesus passar, eu quero ver toda a comunidade. Quando Jesus, quando Jesus passar, eu quero estar no meu lugar. Quando Jesus passar, eu vou atrás, eu vou atrás. Quando Jesus passar, eu vou atrás, eu vou louvar. Quando Jesus passar, eu quero estar no meu quando lugar. Quando eu olho em você, quando eu olho em vocês, eu sinto em vocês a paz do Senhor. Quando eu olho em vocês, eu sinto em vocês a paz do Senhor. Quando eu olho em você, eu sinto em você a paz do Senhor. Quando eu olho em você, eu sinto em vocês a paz. Quando do eu Senhor. Venho aqui, quando eu venho aqui, eu sinto a paz do Senhor. Quando eu venho aqui, eu sinto aqui a paz do Senhor. Quando eu venho aqui, eu sinto aqui a paz do Senhor. Quando eu venho aqui, eu sinto aqui a paz do Senhor. Viva nosso Senhor Jesus Cristo! Viva Nossa Senhora do Carmo! Jesus vive, vive! Jesus reina! Jesus impera! Viva Jesus! Viva! Flávio já acolheu, mas também acolho os irmãos e as irmãs que rezam conosco pela TV Carmelo. Esse jeito novo de evangelizar. Tantos que estão rezando conosco, que moram lá no sertão do Ceará, lá no Icó, lá em Sergipe, São Cristóvão, Aracaju, no sertão da Paraíba, Manaíra, Princesa Isabel, João Pessoa, tantos lugares por aí afora, até no exterior, estão rezando conosco pela TV Carmelo. Neste momento, amados irmãos e irmãs, eu convido você a colocar a mão em seu coração e nesta Eucaristia você dizer a Deus os motivos pelos quais você está aqui. Você está aqui hoje para talvez agradecer e com certeza muitas vezes pedir. A nossa existência humana é uma existência sempre necessitada, porque também muitas vezes fazemos mais escolhas.
No entanto, é preciso estarmos sempre voltados para Deus. Deus é o nosso Pai acolhedor, aquele que envia o seu Filho para sanar as nossas dores. É aquele que a todo instante está conosco. Estarei convosco todos os dias até o final dos tempos. É palavra do nosso Senhor. Ele, quando olha para uma multidão de gente, aquela multidão que vem ao seu encontro necessitada, nós somos essa multidão que vamos ao encontro do nosso Salvador Jesus Cristo. Mas é preciso, amado irmão, amada irmã, que em você seja alimentado sempre a esperança. A fé, ela deve estar sempre sendo alimentada por esta palavra do Senhor que transforma as nossas vidas. A nossa fé, ela jamais deve ser abalada diante das dificuldades da nossa existência, porque a nossa fé, ela deve estar acima, porque o nosso Deus, Ele está acima. É preciso olhar para as nossas dificuldades como um degrau que eu posso atravessar. E nunca, jamais, criar-se um muro alto que nos torna incapaz de atravessar, porque o nosso Deus é o Deus do impossível. Portanto, não há caminhos que Deus não possa ir, e também não há caminhos que Ele não possa abrir, porque Ele abre todos os caminhos. Nas noites frias, nas nossas angústias, nas nossas aflições, Ele está conosco. O nosso barco, ele cambaleia para um lado e para o outro, mas é Jesus que está à frente. É Ele que nós seguimos. É Ele quem direciona. É Ele quem faz com que os ventos contrários se desviem da nossa embarcação. Mas confia, segura na mão de nosso Senhor Jesus Cristo. Nesta Santa Missa, que você não possa sair daqui como você entrou. Talvez você está preocupado com a hora. Talvez você está preocupado com tantas coisas que você tem para fazer ao sair desta igreja. Não deixa que isso atrapalhe a tua intimidade com o nosso Senhor nesta Santa Missa. Cantemos. Deus não possa ir. Não há caminhos que Deus não possa abrir. Nas noites frias de angústia e aflição. Nas noites frias de angústia e aflição. Na tempestade, na dor, na solidão. Na tempestade, na dor, na solidão. E se barreiras levantam contra ti? Se barreiras levantam contra ti? Se não tens mais razão para seguir? Se não tens mais razão para só seguir? Só Ele pode o teu barco aquietar. Só Ele pode o teu barco aquietar. Só Ele acalma a fúria do teu mar. Só Ele acalma a fúria do teu mar. E se deixares, Ele vai cuidar de ti. Vai enxugar teu pranto. Te carregar nos braços. E se o mundo não te entende, Existe alguém que não te esquece. Pôs sua mão até aqui e te sustentou. És vencedor, nunca vencido. Não está só, Deus está contigo.
Deus está contigo. Dono da bênção. Dono da bênção. Deus te fez um vencedor. E se deixares, Ele vai cuidar de ti. Vai enxugar teu pranto, te carregar nos braços. E se o mundo não te entende, existe alguém que não te esquece, pois sua mão até aqui te sustentou. És vencedor, nunca vencido. Não está só, Deus está contigo. Dono da bênção, Deus te fez um vencedor. Dono da bênção, Deus te fez um vencedor. Dono da bênção, Deus te fez um vencedor. Aplaudamos ao nosso Deus, que nos faz todos vencedores. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo, que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, amor do Pai, e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Amados irmãos e irmãs, nosso Senhor nos dará a oportunidade de nós nos penitenciarmos diante dEle. As nossas limitações, elas são sempre existentes. No entanto, devemos nos lançar cada vez mais nos braços do Deus que é misericórdia. Quando nós pedimos perdão a Deus, Ele já não olha para nós como culpados, mas Ele nos olha como um filho arrependido e merecedor das suas misericórdias. Confiante na misericórdia de Deus, imploremos o perdão dos nossos pecados. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus rico em misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Cantemos. Seja feliz, você tem que abrir seu coração ao seu inimigo, perdoar. Ouça o que diz esta canção. Veja o exemplo de Jesus, suportando toda humilhação, mesmo colocado numa cruz, disse: Pai, lhes dê o seu perdão. Ele foi crucificado, ofendido e humilhado, e aos inimigos deu o perdão.
Ele foi crucificado com espinhos, Ele fez e perdoe o seu irmão. E de Jesus você terá o perdão. Então faça como Ele fez e perdoe o seu irmão. E de Jesus você terá o perdão. Piedade, Senhor, piedade de nós. Somos pecadores arrependidos. Cristo, Cristo, piedade de nós. Cristo, piedade de nós. Somos pecadores arrependidos. Senhor, piedade. Senhor, piedade de nós. Senhor, piedade de nós. Somos pecadores arrependidos. Oremos. Ó Deus, que para socorro dos pobres e formação do clero, enriquecestes o presbítero São Vicente de Paulo com as virtudes apostólicas, fazei-nos animados pelo mesmo Espírito amar o que Ele amou e praticar o que ensinou. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Liturgia. Vaidade das vaidades, tudo é vaidade. Que proveito tira o homem de todo o trabalho, com o qual se afadiga debaixo do sol? Uma geração passa, outra lhe sucede, enquanto a terra permanece sempre a mesma. O sol se levanta, o sol se deita, apressando-se para voltar ao seu lugar, donde novamente torna a levantar-se, dirigindo-se para o sul e voltando para o norte. Ora para cá, ora para lá, vai soprando o vento, para retomar novamente o seu curso. Todos os rios correm para o mar, e, contudo, o mar não transborda. Voltam ao lugar de onde saíram, para tornarem a correr. Tudo é difícil para o homem explicar. A vista não se cansa de ver, nem o ouvido se cansa de ouvir. Ó Senhor, vós foste sempre um refúgio para nós. Ó Senhor, fazeis voltar ao pó todo mortal. Quando dizeis, voltai ao pó, filhos de Adão, pois mil anos para vós são como ontem, qual vigília de uma noite que passou. Ó Senhor, sois vós um refúgio
surgiu para nós. Eles passam como o sono da manhã, são iguais a erva verde pelos campos. De manhã ela floresce vicejante, mas à tarde é cortada e logo seca. Ó Senhor, vós foste sempre um refúgio para nós. Ó Senhor, vós foste sempre um refúgio para nós. Ensinai-nos a contar os nossos dias e dai ao nosso coração sabedoria. Senhor, voltai-vos, até quando tardarei? Tende piedade e compaixão de vossos servos. Ó Senhor, vós foste sempre um refúgio para nós. Ó Senhor, exultaremos de alegria todo dia, que a bondade do Senhor e nosso Deus repouse sobre nós e nos conduza. Tornai fecundo, ó Senhor, nosso trabalho. Ó Senhor, vós foste sempre um refúgio. Sempre